Oi, boa tarde. Não sei a que hora você vai assistir esse vídeo, mas aqui é o Rafael Crispim Bezerra. Estou em Curitiba, Paraná, no Parque Tanguá. Após o seu dia de aniversário, anunciado pelo prefeito Rafael Greta Macedo, vim aqui averiguar e curtir a paisagem. Uma sexta-feira que consiste em uma garoa e chuva ao mesmo tempo. Tempo nublado, vento, frio. E é esse o divertimento. Gostaria de trazer o conteúdo de terror, mas infelizmente com esse clima de Curitiba fica difícil ir nos locais assombrados por causa do destino, que é muito cheio de lama e mato. Como o dia deu uma melhorada, claro que tá uma garoa. É energética, né? Ela vai e vem. Mas deu, como vocês podem ver, uma abertura de céu. Uma abertura de céu aí. E quando o Curitiba tá com um clima desse jeito, qualquer ponto luminoso no céu, o curitibano vem pra fora. E o bom de vir aqui no Parque Tanguá é que você vê nessa água aí, você dá uma relaxada. É. Podia muito menos dar um rolê na minha comunidade. Mas na minha comunidade é só casa, asfalto, asfalto emburacado. A minha parte de chamar a prefeitura e solicitar, eu fiz, né, galera? Não posso ir além do normal, né, galera? Eu cheguei até a mandar um cadastro para a agenda do prefeito, que ainda não me respondeu, para discutir sobre o Atuba e os projetos do Atuba. Olha que legal o peixe ali, cara. Nossa, que legal, cara. Que massa, cara. Eu nem sabia que tinha peixe aqui, cara. Legal, hein? Meu ambiente é de parabéns, né, cara? Tem que colocar peixe mesmo, cara. Já que tem a guarda municipal armada até os dentes aqui, cara, pra dar segurança pro cidadão de Curitiba. Nada como colocar uns peixes aí pra dar um brilho a mais no parque. Hoje tá aberto aí, tá funcionando hoje, a piscina tá aberta aí da cachoeira. Uma das cachoeiras, né? O parque se composto de estacionamento gratuito. Se souber onde colocar o carro, é gratuito, né? Eu estava em games online, no YouTube e na concorrente, na roxinha. Aí, pô, tem um jogo que joga no Todd Max, Effect Andromeda. Eu não sei que erro do jogo, eu tropecei e me abençoei, né? Me abençoei. E eu tive que reiniciar o jogo. Pô, eu tava quase no final do jogo, tive que reiniciar o jogo. Daí, pô, ah, não, eu preciso ir no parque, dar uma relaxada, dar uma relaxada, né, uma resfriada de mente pra poder voltar pro game online, porque olha, o jogo ali é tenso. Então você vem num local assim, em Curitiba, um parque arrumado, limpo, né. Ali tem um churro, você come, você paga quinzão. Eu comi um churro de Nutella com
Aí, um chocolate em cima, cara. Você tá acostumado a tomar os churros, comer os churros na porta de casa, né? Feito tradicionalmente, mas você chega no parque Tanguá, os churros aqui é diferente. Tem sabor goiaba, doce de leite, chocolate, tem um monte de sabor, né, cara? Como o chocolate Nutella é um pouco difícil de eu ter na mesa do meu café, né, cara? É muito caro. Aproveitei e peguei no Chusca aí, muito bom. E mesmo um tempo nublado, a galera compareceu em peso aqui no Parque Tanguá. Não vai lá? Não vai? Opa! Eu vou sair do Parque Tanguá, pegar a escada aqui da torre e sobe ela. Pega o tipo dessa vista por cima, né? Vocês podem ver, os nomes estão se acumulando, né? O risco de tomar uma tucha de chuva em Curitiba é, né, gurizada? É quase 100%, mas tô aqui. Então, minha relaxada. Opa! É a parte mais alta do parque. Sou da parte mais alta do Parque Tanguá. Então, pra gozo é frio, pra nós é sossegado. Legal, galera. É alto, hein, galera? É alto pra caramba aqui. Como eu já me curei de altura, né, galera? Ainda tem uma confiança extra, né? Mas eu prefiro andar aqui, ó, no ferro, né? Um pouco mais seguro, né? Mas é tenso, cara. A altura aqui é tenso. E como vocês podem ver, um grande aumento dos turistas em Curitiba nessa sexta-feira. Nublada, fria, ventando. Mas tá bonito. O cenário tá bonito. Nessa imagem de cinema, é imagem pro YouTube. Sou muito grato pro YouTube aí, por tá me ajudando muito. Tô no caminho. E eu sou o Rafael Crispi Bezerra e essa é a minha sexta-feira de rolê aleatório por Curitiba.